Meu amigo quer ficar com você. Oi? Meu amigo quer ficar com você. E cadê seu amigo? Ah, ele tá ali, ó. Nem deu, mano. Falou que namora. Ah, mano, mas pelo menos ela não me quis só porque ela namora, não. I got plans for me and you. Eu tenho horror à academia. Quantos minutos você faz na esteira? Eu faço 20 minutos e já tô com ódio de todo mundo que tá em volta. Na academia. Ai, eu quero ir embora. Quero ir embora. Quero ir embora. Ai. Quero ir embora, gente. Eu quero ir embora. Que inferno, pra que eu fui aceitar? É, vim pra se estressar, gente. Nossa, nunca mais. You ran all the way here. That's a good 2 or 3 blocks. Please tell me you weren't followed. You were. É animal zebra. Objeto zebra de pelúcia. Minha sogra é uma zebra. Comida zebraçada. Banda zebra. I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait, wait, wait. Splash. Yeah, yeah. Now that you know how my eyes do. Whoa. I do not know. DJ Lucas Beats. Volta desgramada, volta Rita que eu perdo a Ana Catarina, que nome feio. Quem é que manda em casa? A mamãe. É o papai. Não, a mamãe. É o papai. É a mamãe. É o papai. É o papai. Não, a mamãe. Quem é que manda em casa? A mamãe. Eu vou te dar um chocolate. Quem é que manda em casa? O papai. Obrigado, dá um beijinho. Vai ser quem? O amor seu. Só você não percebeu que só tem eu. Deu vale? É suco. Deu mole? É vapo. DJ Lucas Beats. Ô Rita, volta desgramada, volta Rita que eu perdo a faca. Quem você pensa que é? Gente, que isso? O que tá acontecendo? Sou eu que mando aqui. Relaxa, relaxa. Mas eu nem fiz nada. Eu nem olhei na tua cara. Para, não vale a pena.
Segura tua onda, você acabou de chegar. Mas eu não vi teu nome escrito em nenhum lugar. Então fique esperto no que eu vou te falar. Para! Oh, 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 oh. O mundo não funciona assim. Oh, oh, oh. No seu talvez, mas no meu sim. Oh, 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 oh. O mundo não funciona assim. Oh, oh, oh. No seu talvez, mas no meu sim. Gente, para com isso. Beijo, tapa, parte 1. Beijo, tapa. Beijo, tapa. Beijo, tapa. Beijo, tapa. Beijo, tapa. Beijo, tapa. Beijo. Você quer ver o que eu tenho? Claro, por que não? Tem que pedir, por favor. Não tô tão interessada. Tem bailão, é Mandela de verdade. Convoquei todas as piranha no grupo do WhatsApp. O DJ do baile, ele quer sacanagem. O MC, ele quer sacanagem. Hoes on me, left and right. Glon, I put them out like a light. Coops in it like a thief in. Vai deitar agora antes que eu soque a tua cara. Deixa eu mijar. Passe. Deixa eu mijar. Então vai fazer xixi e vai deitar agora. Deixa eu mijar. Vambora. Acabou a palhaçada. Fish and pole, grill it in. Work. It's me and my friends. Go, bud. Work, you know what I'm saying? Walk in, walk out, let's go. Work. Yeah. Hey, walk it out. Work, yeah. Queria tanto ficar com ela, mas ela parece ser tão séria e tão madura pra mim. Se eu passar do Porsche antes que aquele carro passe por mim, eu vou ser rica e famosa. Vai. Ai, que droga. Say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why. Quem era mais feio? Quem era mais desesperado? Quem tomou a iniciativa do namoro? Quem namorou mais? Quem é mais atrapalhado? E quem se apaixonou primeiro? Num caso de emergência, quem tem mais sangue frio para resolver com calma a situação? Quem dá mais presentes? Quem passa mais tempo no celular? Quem é mais carinhoso? Tá, e agora que estão juntos? Fish and pole, grill it in. Work, hold on. It's me and my friends. Go, bud. Work, you know what I'm saying? Walk in, walk out, let's go. Work. Yeah. Hey, walk it out. Work, yeah. Cha-cha. Work, yeah. Raindrops are falling on my head. And just like the guy whose feet are too big for his. Você vai fazer sua função que eu falei pra você fazer ontem. Limpar a da piscina e varrer lá fora. Tá no spa? Não, tá no spa? Não tô no spa, ah, não. Ah, então eu acho muito tanto bom. Que, ô, Jojo, e aí, é isso aí mesmo, acabou.
Gente, como vocês acreditaram nisso? Era uma trollagem, gente. Como vocês acreditaram? A gente até respondeu um comentário falando que era trollagem. Beijo, tapa. Beijo. Beijo, tapa. Ai, mordida. Beijo, tapa. Beijo. Ah. Beijo, tapa. Já que você vai tomar banho, aproveita e lava essa segunda cara aí. Pra ver se passa essa cara de falso. Vai ficar. I got bitches off the Zans. Bitch, I got bitches. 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 Sair torta, sua ridícula. Tenho medo de você não, nem um pouco, tá? Muito pelo contrário, me garanto até demais. O seu medo é esse, né? Que... Like Kaji. Peixinho, adivinhando o nome de itens femininos, check. Vai, peixe. Ah, um porta-ovo. Vai. Esse sabe. Frango. Você disse que era bom. Hã? Você disse que você era Eu bom sou. Nisso. Vai, vai, você sabe. Isso é uma tesoura. Tá muito fácil agora. É um vaso de flor. Não. Por último, um perfume. Estamos reunidos aqui para quê? Para a minha cara perder, gente. Eu já tô até aceitando. Jogos da Casa Parte 1. Temos um copo aqui, cartas e vinagre. A gente vai colocar o vinagre dentro do copo. Tem que assoprar as cartas, mas não pode deixar todas cair. Crianças, não bebam vinagre. Tá bom, cara. Não é muito. Separamos 6 cartas. Quem tirar a maior, começa. Meu Deus! Ah, não, ela não fez isso, mano! Vai! Peixe, que ódio, peixe! Como é que ele fez isso, velho? Tá bonito. Eu vi ninguém fazer isso.